Seja muito bem-vindo à nossa sexta semana da campanha Família em Adoração, buscando dar cobertura espiritual para os nossos lares, para as nossas famílias. E hoje nós vamos estar falando sobre aquilo que é a herança que deixamos para os nossos filhos, protegendo os nossos filhos das trevas espirituais. Eu diria que isso é mais do que simplesmente protegê-los para esse momento, mas é deixar algo para eles. É permitir que eles tenham uma herança espiritual que eles possam usufruir e deixar isso como legado para aqueles que virão depois deles. Nesta hora, nós vamos pensar um pouco sobre exatamente esse tema, legado. Quer queiramos, quer não, estamos deixando uma herança. Quer a gente goste ou não, nós estamos ensinando algo. A nossa vida, as nossas ações, as nossas escolhas, as nossas atitudes deixam algo para os nossos filhos. E neste momento eu queria conversar com você sobre isso. Que herança, que legado você está deixando para aqueles que virão depois de você? Eu quero começar essa reflexão citando dois textos da Palavra de Deus. O primeiro deles encontra-se em Provérbios. E nesse momento ele diz o seguinte: aquele que teme o Senhor possui uma fortaleza segura, refúgio para os seus filhos. Capítulo 14, verso 26. Segundo texto: sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados do vosso fútil procedimento que vossos pais vos legaram. 1 Pedro 1,18. Estamos deixando herança. Esses dois textos dizem que nós deixamos algo para o futuro, para as próximas gerações, para aqueles que virão depois de nós. E é sobre isso que eu queria dizer e conversar com você. O que é que nós estamos deixando? Qual é a herança que nós estamos compartilhando? O que é que estamos legando àqueles que virão depois de nós? E eu queria que nós pudéssemos deixar o melhor. Eu acho que o seu desejo é deixar o melhor para os seus filhos, deixar o melhor para aqueles que virão depois de você. Dar a eles um legado que seja proveitoso, que seja benéfico, que seja útil. Então, quero dizer para você o seguinte: isso vai depender daquilo que é a nossa maneira de viver esse tempo. As nossas escolhas. Pode ser que o nosso legado não seja usado pelos nossos filhos, aqueles que vão herdá-lo. Mas nós precisamos escolher que tipo de legado nós vamos deixar para eles. E aí, a palavra de Deus diz que nós podemos fazer escolhas e que nós precisamos saber que herança nós vamos legar, que nós vamos deixar para aqueles que virão depois de nós. Isso depende das escolhas que fazemos hoje. Olha só o que diz a palavra de Deus. Fala Moisés: neste dia chamo o céu e a terra como testemunhas contra vocês. Eu lhes dou a oportunidade de escolherem entre a vida e a morte, entre a bênção e a maldição. Escolham a vida para que vocês e os seus descendentes vivam muitos anos. Lá em Deuteronômio capítulo 30, verso 19. Então, as nossas escolhas hoje haverá de determinar aquilo que será a herança que os nossos filhos vão receber. A sua escolha, a minha escolha, poderá servir de proteção ou poderá servir de problema. E aí eu quero deixar para você três atitudes que Jesus demonstra através de dois episódios de cura que ele deixa para nós. O primeiro deles encontra-se em Marcos capítulo 7, a partir do verso 26. É a história de uma mulher sirofenícia. E o segundo encontra-se em Marcos 9, a partir do verso 17. De um homem que tinha um filho que desde a infância era assolado por espíritos malignos. E aí ele deixa três lições. Primeiro, nós não nascemos prontos. Precisamos aprender a cada dia e crescermos espiritualmente buscando a maturidade. No momento que esse homem leva o seu filho até Jesus, ele, quando chega lá, não encontra Jesus, encontra os discípulos. Os discípulos tentam expulsar aquilo que era o demônio que estava naquele jovem, não conseguem, até que chega Jesus e vê todo aquele tumulto, aquela balbúrdia, e tenta de alguma forma interpretar ou tenta ajudar aquilo que estava acontecendo. E aí ele ouve dos discípulos que não conseguiram expulsar aquele demônio que estava naquela criança. E aí Jesus chama o pai daquela criança e conversa com ele.
E aí ele vai dizendo exatamente o que estava acontecendo, que aquele garoto já por muitas vezes, em muitos momentos, era possuído por aquele demônio, que lançava ele no fogo, que lançava ele na água, que jogava ele ao chão. E aí Jesus Cristo escuta dele o seguinte: se for possível, eu queria que o Senhor fizesse alguma coisa por ele. E aí Jesus diz: tudo é possível que crê. E aí ele diz: eu creio. E ao mesmo tempo ele afirma: ajuda-me na minha falta de fé. Aquele homem precisou crescer na fé para poder ver o seu filho liberto. Todos nós precisamos entender que a vida não dá-nos a oportunidade de nascermos prontos. Nós precisamos estar aprendendo a cada dia. Precisamos crescer na fé, sermos edificados. A gente precisa a cada dia aprender um pouco mais sobre Deus para que tenhamos maturidade espiritual e assim venhamos legar algo que seja especial para os nossos filhos. A segunda coisa que Jesus ensina através desses dois exemplos é que nós precisamos de quebrantamento de confiança. A mulher sirofenícia chegou até Jesus e quando ela chega até Jesus, ela se ajoelha diante dele e pede que Jesus liberte a sua filha que estava terrivelmente endemoniada. E Jesus Cristo simplesmente a ignora. E aí ela insiste, insiste, os discípulos dizem: Senhor, faz alguma coisa. E Jesus diz: olha, eu não vim senão as ovelhas perdidas de Israel. Jesus simplesmente coloca ela de lado. E aquela mulher continua insistindo. E aí Jesus chega a dizer uma coisa que durante muitos anos eu não entendi. Jesus diz para ela: olha, não é bom lançar o pão dos filhos aos cachorrinhos. E aquela mulher diz: Senhor, mas até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa dos seus donos. E Jesus elogia a fé daquela mulher. Aquela mulher era sirofenícia, ela era grega. Certamente, aqueles que estudam este milagre, esta cena, diz que aquela mulher deveria ser uma mulher rica, deveria ter a cultura dos gregos. E eles eram tidos como pessoas muito cultas e muito orgulhosas do seu conhecimento, da sua capacidade. E naquele momento, Jesus confronta a estrutura de orgulho que havia no coração daquela mulher. E vê de fato que ela foi capaz de se humilhar, de ser humilde ao ponto de pedir a Jesus que desse a ela que fosse uma migalha do seu poder. E Jesus disse para aquela mulher que a sua filha havia sido liberta. Se nós queremos deixar um legado para os nossos filhos, é preciso que nós tenhamos humildade. Humildade para podermos ouvir de Deus, sermos corrigidos pelo Senhor, sermos edificados através da sua palavra, entendermos que não somos perfeitos, que somos falhos, que somos fracos, que temos erros, e buscar corrigir os nossos erros para que assim a gente possa viver uma vida de dependência de Deus e desse modo deixarmos um legado para os nossos filhos. Quando não há humildade, não há diálogo. Quando não há humildade, não há companheirismo. Quando não há humildade, não há congraçamento. Se nós não formos humildes para nos aproximarmos dos nossos filhos, para entendê-los dentro daquilo que é a sua realidade de mundo, a sua perspectiva de mundo, nós não vamos ter condições de nos aproximarmos dele e deixarmos um legado espiritual. E o terceiro exemplo que nós vemos a parte de Jesus nesses dois episódios é que tanto o pai daquele garoto quanto essa mulher sirofenícia, ambos foram a Jesus. E no caso do garoto, aquele homem levou até Jesus, mas primeiro encontrou os discípulos. Mas os discípulos não puderam fazer nada. Só quando ele encontrou Jesus é que o seu filho foi liberto. É importante nós sabermos disso. Nós precisamos levar os nossos filhos diante do Senhor Jesus. Colocá-los continuamente diante do Senhor. Isso é intercessão. A primeira preocupação com os nossos filhos não é o seu futuro acadêmico, não é o seu futuro profissional, não é aquilo que são os bens que podemos amealhar, juntar e deixar para eles. A nossa primeira preocupação é sermos intercessores, clamarmos dia e noite ao nosso Deus para que esteja cuidando, para que esteja protegendo, para que esteja guardando, para que esteja livrando os nossos filhos de toda a sorte de perigo e de males que os cercam. Nós não temos como estar 24 horas ao lado dos nossos filhos, nós não temos como estar continuamente protegendo, guardando, livrando de todos os males. Mas o nosso Deus, ele pode fazer isso. Por isso é necessário que nós estejamos, acima de tudo, orando,
clamando, intercedendo pelos nossos filhos. Eu quero concluir esse vídeo deixando duas coisas para você. Nós não sabemos se os nossos filhos vão ou não utilizar-se da herança que nós deixarmos. Não há garantias de que eles vão dar valor àquilo que nós vamos legar a eles como herança. Mas nós podemos escolher que tipo de herança nós vamos deixar. A segunda coisa, nós não temos como entender ou como perceber aquilo que será o futuro deles. Nós não temos como, nem como medir ou como controlar o nosso futuro. Mas nós temos como deixar para eles a garantia daquele que cuida tanto do nosso presente, quanto do nosso futuro, quanto do futuro dos nossos filhos, o nosso Deus. Se você quer segurança para sua família, diz Provérbios, tema o Senhor, porque isso haverá de fazer com que a sua vida, o seu legado, seja como uma fortaleza ao redor dos seus filhos. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos dê condições de sermos servos e servas fiéis ao Senhor, que temem a Ele e que vivem confiantemente diante dEle a cada dia. Até a próxima!